Como estão? A Globo é um lixo, o Bolsonaro tem razão. A Globo é um lixo, o Bolsonaro tem razão. A Globo é um lixo, o Bolsonaro tem razão. Ah, peço desculpas aí a você, né? Você viu que o Renato Petter estava ao vivo, fazendo explicações importantes sobre a situação de uma família que passa apuros aqui em São Paulo. A gente está sempre. Né, trazendo os assuntos que interessam à população de São Paulo. Então eu peço desculpas porque infelizmente atrapalham, atrapalharam aí, né, uma explicação tão importante do Renato Petro. é um lixo,